Tudo bem? Boa noite para todos. Estamos aqui com a última revisão, né? Revisão zona geral aí para Pacajus. Vamos ver aqui a abrangência do edital desses últimos encontros, segundo o cronograma, né? Com alguns probleminhas que abrange aí a parte de raciocínio lógico matemático, né? Muito bem, aí já está na tela. Acredito que já esteja aparecendo aí o questionário, né? Pronto, está aparecendo. Legal. Então, pronto, vamos discutir aqui esses probleminhas rapidamente. Você vê aí como é que está a situação, né? Ele está perguntando aí qual é a partir desse resultado aí, né? Uma expressãozinha básica, em qual conjunto se enquadra? Então, considerando essa expressão, sabe-se que o resultado é. Aí você vai olhar um número racional, né? Ou seja, questãozinha de conjunto. E para a gente saber qual é a alternativa, precisamos dizer logo aqui quem é esse número, né? Só ajeitar isso. E para ajeitar isso aqui, a gente faz rapidamente assim, né? 2 ao quadrado é 4, então isso aqui vai dar raiz quadrada de 4, olha. Mais raiz quadrada de 25 é 5. É só mesmo para ver se você está lembrando, né? O que é que faz, porque tem as prioridades, né? E aqui embaixo tem um 2. Pronto. 4 mais 5, 9 mais 1, 10. 10 dividido por 2 é 5. Então isso aqui é raiz quadrada de 5. Você não pode mais fazer nada e você sabe o que é isso aqui, né? Nas aulas, quando a gente está falando de conjuntos numéricos, quando você tem a raiz de um número que não é quadrado perfeito, já sabe que ele é um número o quê? Irracional. Você não consegue determinar ele exato. O que é um número exato? Ele pode ser decimal, né? Fechado, ou inteiro. Aí, no caso, irracional, como no caso do 5 aí, raiz de 5 é 2,23 e você não sabe quem é o último número. E muito menos tem repetição depois da vírgula. Então, pronto, aí número irracional, tá vendo? Rapidinho. Resolve e classifica, né? Número racional é um que você consegue escrever em forma de fração, né? Ou decimal exato. Número inteiro é positivo e negativo sem a vírgula. Natural, do zero para frente. Inteiro, do zero para frente e para trás. E número real são todos os outros juntos, né? Mas a resposta certa é o item D. Muito bem. Outro probleminha interessante aí. Essa aqui já tem uma figurinha geométrica, né? Lá tem problemas geométricos. Então, questãozinha, vamos ver do que ele trata. Nas segundas, quartas e sextas, Paulo faz um caminho. E nas terças e quintas, opa! Então tá aí, ó, segunda, quarta, sexta. E agora aqui, terça e quinta. Então vamos ver. Segunda, quarta e sexta são 3 dias, né? Então, 3 vezes ele repete um certo caminho, que é o quê? Casa, escola, fábrica, casa. Então, bora ver. Aqui a casa, né? Até a escola. Então, vou abrir aqui o parênteses e vou escrever. De casa para a escola são 5,5 quilômetros. Ele também faz escola, fábrica. Então, isso aqui, que vai dar 4,3. E ele também faz fábrica, casa. Então, ele vem para cá, né? Ou seja, mais 2,7. Então vamos ver quantos quilômetros ele faz aqui nesses 3 dias, né? 5 com 4, 9, com 2, 11, aí 0,5, 0,8, 1,5, né? Então 11 com 1,5 dá 12,5. Então fica 3 vezes 12,5, que dá 37,5. Olha aí, 37,5 quilômetros é o que ele faz em 3 dias. Né? Ok. Bora ver agora o que é que ele faz aqui na terça e quinta. Terça e quinta são 2 dias, né? Então, 2 dias ele faz o seguinte. Ele faz casa escola é 5,5 de novo. Ele faz escola fábrica 4,3. Aí ele faz escola fábrica, volta para a escola de novo, né? Ó, ele faz escola fábrica. Aí da fábrica ele volta para a escola de novo. Ou seja, mais 4,3. Questãozinho de números inteiros, né? Aí, números racionais, números inteiros. Você vai fazer agora escola casa. Da escola para casa são 5,5. Ou seja, ele está fazendo esse sentido aqui voltando, né? 5,5. Pronto. Vamos ver se vai precisar do rascunho. Acho que não. 4, 8 com 5. Com 5, 18. Então vai ser
3 vezes 18 mais, vamos fazer aqui o decimal, né? 0,5, aí 0,8, 0,11, 1,6. Não é isso? Ou então, se você quiser fazer isso aqui, eu fiz só um algoritmozinho que a gente pode utilizar, mas eu posso, a folha em branco, se eu clicar aqui, já aparece, né? Pronto. É 4,3 mais 4,3, olha. Ixi, não está riscando, não. Cadê a tinta aqui? 4,3, você pode fazer na hora que quiser. 4,3, vírgula abaixo de vírgula. É 5,5. E 5,5. Pronto. Aí aqui vai ficar o quê? 5 e 5, 10. E 3 e 3, 6, né? Aí 10, 16, vem 1, vírgula. 4, 4, 8 com 1, 9. E 9 com 10, 19. 19,6, conforme a gente tinha visto aqui, né? 19,6. Então, você pode fazer do jeito que quiser. Vamos só usar aqui logo, né? 19,6 vezes 3, né? Aliás, vezes 2. São 2 dias só. 2 vezes 6, 12, vem 1. 2 vezes 9, 18 e 1, 19. 2 vezes 1, 2 e 1, 3, né? Então, 39,2. Aí você vem para cá e escreve isso aqui, é 39,2 quilômetros. Então, pronto. Você sabe que em 2 dias ele faz isso e em 3 dias ele faz isso. A distância percorrida de segunda a sexta, tcharam, né? É 39,2 mais 37,5. Aí acontece aquela coisa que é típica de concurso, né? 2 com 5, 7. Ó. Concurso, aí você mata logo. Ganhou tempo aqui, né? Só terminar mais no, né, 7. Aí aqui, 16 vem 1. Aí 3 e 3, 6 e 1, 7. Né? 76,7. Legal. Aí você já passa para outra. A soma do sucessor de um número n com o sucessor de 64 é 318. Rapidinho, o que é sucessor? Sucessor de um número, você tem um número x qualquer, o sucessor dele é ele mais 1, e o antecessor dele é ele menos 1. Então, com base nisso, a gente consegue escrever aqui, né? Acho que aqui dá para fazer. A soma é o sinal de mais. De quem? Do sucessor de um número n, ou seja, n mais 1. Esse aqui é o sucessor de n. Ah, lembrei, é só aquela questãozinha. Pronto. Sucessor, né? N mais 1. Com o sucessor de 64. Você não vai escrever 64 mais 1, você escreve 65. Isso tem que ser quanto? 318. Legal. Então, podemos afirmar que o antecessor de n é. Vamos descobrir primeiro quem é o n, né? Como não tem mais ninguém aqui, pode tirar o parêntese. 1 mais 65 é 66. Passa o 66 para o outro lado. Então, n é 200, ó, 8, 12, então, 253 e 2, né? Ok. Quem é o antecessor? Então, podemos afirmar que o antecessor de n é igual a? Ah, antecessor. Já que ele é 252, né? As idades das amigas Alice, Caroline, Daniele. Alice, Beatriz, Caroline, Daniele, né? São quatro. Pronto. Quatro. E palavra-chave consecutiva. O que são. Como é que a gente escreve números consecutivos? É só lembrar. Questãozinha de número consecutivo, você pega e tem um bizuzinho, né? O pessoal do concurso aí tem um bizuzinho para isso. Número consecutivo você pode escrever x, x mais 1, x mais 2 e x mais 3. Porque são 4, né? Ou n, tanto faz. Você não sabe, eu chamo uma letra qualquer. Mas eu dou sempre a dica na sala para você fazer isso aqui, chamando esses sucessores, começando com negativo e terminando com positivo. Porque quando você soma um mesmo número com sinal diferente, dá zero. Então você pode fazer assim, são 4, né? Vou fazer assim: x menos 1, menos 2. Pronto. Olha para você ver como é interessante. Você escolhe o número que quer e sempre dá certo. X menos 2 mais x menos 1. Não vem depois? Vem. São números consecutivos, né? Mais outro número.
x. Aí depois, x mais 1. Olha aí. 1, 2, 3, 4 números consecutivos. Por exemplo, se x for 5, aí 5 menos 2, 3. X menos 1, 4. X, 5. X mais 1, 6. São números consecutivos ou não são? São. Então pronto. É joiado. Aí você vem cá e ataca. Somando esses números consecutivos, o valor tem que dar quanto? 74. Olha aí. Aí, como eu disse a você, olha o que é que está acontecendo aqui, ó. Tem mais um desse lado e aqui tem menos um. Dá zero, né? Aí pronto. Ficou x. Presta atenção aí, ó. Ficou x mais x mais x mais x. Que dá quanto? 4x. Só tem esse menos 2, repete. Igual a quanto? 74. 4x é 74 mais 2, que dá 76, né? 76. E dividido para 4. 76 dividido para 4 dá quanto? 19, né? 19. Então, 19 é esse valor aqui. Aí agora vamos bora ler a questão, porque tem 19 aqui na D. Qual é a idade da amiga mais velha? Aí você olha a amiga mais velha. A amiga mais velha que você escreveu aí não é x menos 2, não é x menos 1, não é x. É x mais 1, porque é o número maior. Então, quem é x mais 1? É 19 mais 1, que dá quanto? 20. Aí você acha, quando você pega essa questão aqui, que já fez muito em lembrar disso aqui, ó. O teu concorrente também está lembrando. Aí pronto. Você acha que já fez muito lembrar disso aqui. Aí escreve a equação e resolve. Aí quando chega aqui no 19, todo se babando, aí pega e já marca o item, né? Questão. Maior idade, mais velha, item E. Aqui a próxima. Legal, a cara do concurso. É só o que a gente viu aí, né? Prova simulada, é só o que tem esse tipo de questão aí. Um escritório comprou os seguintes itens: 140 marcadores, 120 corretivo, 140. Isso aqui a gente decora, gente. Bota na cabeça assim de um jeito que não dá, não tem como esquecer, não. É tabela. Embora tenha muita gente que não faça, mas é tabela. O que é que você vai fazer aqui? Você vai pegar, olha, ele diz assim: cada um deles, ele colocou os pacotinhos, né? Cada um deles contendo um tipo de material, porém todos com o mesmo número de itens na maior quantidade possível. Aí, ó. O que é isso aqui? Quem está assistindo aí, tá lembrando, né? Maior quantidade possível significa o quê? Questãozinha de M, D, C. Máximo divisor comum. Então, pronto, máximo divisor comum não tem o que fazer, não. Você vai pegar e escrever na ordem, né? 120. 140, 148, e vai decompor em fator primo. Né? Aí você decompondo em fator primo, você vem aqui para 2, né? 120 para 2 dá 60, 140 para 2 dá 70, 148 para 2 dá 74, né? Aí para 2 de novo, aqui dá 30, 70 para 2 dá 35, e 74 para 2 dá 37. Olha aí a esperteza aí, ó. 37 é o número primo. Só tem dois divisores, um e ele mesmo. Como você está falando de MDC, quem vem para a sala está lembrando disso. MDC, você vai multiplicar os fatores primos que são comuns para todos. Então você tem três termos aqui. Se os três deu para dividir para esse 2, então esse 2 faz parte do MDC. 60, 70, 74 também deu? Então isso faz parte do MDC. Se eu for dividir aqui por 2 de novo, só divide esse, né? Ou seja, os outros não vão dividir, então um não faz parte do MDC. Então, se você vai pegar o MDC, pega só esses dois. Ou seja, quem é o MDC aqui? 2 vezes 2, que é 4. Aí você quer saber agora, tem duas formas. A primeira, você pega 4, ele pergunta assim, não, sabendo que todos os itens foram utilizados, ou seja, não sobrou nada, o número total de pacotinhos. Quem é o número de pacotinhos? É simples. Ou você soma tudo isso aqui e divide por 4, ou você faz separado. 148 dividido para 4. 120 dividido para 4, 140 dividido para 4 e soma, né? Mas eu acho mais interessante você fazer logo isso aqui, né? 140 mais 120, 140, 148, né? 148, 140 e 120. Pronto, aí. Isso aqui dá quanto? 8, 10, vem 1, 4, 408. Aí você divide para 4. Pronto. 1 vezes 4 é 4. Né? Resta nada. Aí como tem um zero entre, aí você coloca 0,8, mas coloca um zero aqui, né?
Porque tem o zero entra. Então, 8 para 4, 2, 102. Vamos ver aqui. Tem, 102. Pronto, aí. Só isso aí. Questão de MDC é clássica. Clássica. Caiu desse jeito aí. Maior quantidade possível. Máximo possível. Não sei, essas coisas, essas palavrinhas que tem. Ele está dividido em pacote de maior volume. Essas coisas assim, é MDC. Se ele disser pacotinhos, quantidades, cortes, MDC. 6. Olha aí, questãozinha que o pessoal gosta de fazer de cabeça e é danado para dar errado. Tem que ter cuidado nessa aí, viu? Questãozinha bem legalzinha que está aparecendo aí agora de porcentagem, né? Tem lá no edital também. Porcentagem, aí. Dá para ver de longe aqui, né? O 12%. Deixa eu ver se dá para riscar aqui. 12%, vem de longe. 12%, né? A promoção de uma loja de eletrodoméstico, um aparelho de som que custa 400, teve um desconto de 12%. Quanto o cliente que decidir comprar o aparelho pagará? E aí? Aí diz, né? Aí você pergunta, alguma pessoa fala assim: é 400. Ele não deu o quê aqui? Cadê a palavra? Custar desconto. O que é desconto? Desconto você vai subtrair. Então, 400 menos o quê? 12%. Vixe! Ainda bem que não tem alternativa, né? Não tem. Se você fizesse 12%, 12% é 12 sobre 100, que é 0,12. Vai dar 399,88. Não tem essa alternativa. Então, já sabe que tem alguma coisa errada. Sabe o que é errado? É simples. É 400 menos 12% de vezes o próprio valor. Você tira 12% de 400. Aí sim, você subtrai. Ou seja, 400 menos 12%. Vou mostrar aqui como é que você vai fazer simples, né? 12% de 400. Eu não sei se o pessoal mostra por aí, eu estou mostrando por aqui. Olha, tira 2 zero, tira 2 zero. Quanto é 12 vezes 4? 48. Pronto. Aí é muito fácil de fazer. Se fosse 50, seria 350, né? Mas tem aqui 352. 352 é o valor que você paga se tirar 12%. Se fosse 15%, mesma conta. Aí mudar só o valor. Se fosse 30%, 50%, você não faz conta. 50% é metade, você tira metade, pronto. 352, né? 352 com 48 dá 400. Pronto, 12% de desconto. Legal. Mais um probleminha de geometria, né? Quem sabe se ele nos surpreende aí, assim como aconteceu num determinado concurso aqui recente, né? Então tá aí, a questão 7, ele está dizendo que tem um terreno que foi traçado uma diagonal dividindo dois triângulos iguais, como na margem a seguir. Aí ele está perguntando aqui, analisando o terreno, sabendo que suas medidas foram dadas em metro, podemos afirmar que o compreendo a diagonal, diagonal. Né? Diagonal. Então, se é um retângulo, aqui é reto, né? 90 graus. Podemos afirmar que o comprimento da diagonal. Pronto, tabela de novo aí. Tabela de novo. Isso aqui não é um triângulo retângulo, então, teoremazinho de Pitágoras, né? Bem basiquinho. D quadrado, né? O maior lado ao quadrado, é igual a quem? 21 ao quadrado mais 20 ao quadrado. Pronto. Aí você faz aí. 21 vezes 21 é 441. E 20 vezes 20, se fosse 2 vezes 2, daria 4, então 400. Então isso aqui dá D quadrado aí igual. Essa sominha dá o quê? Dá 841, né? 841, que também tem quadrado perfeito, ou seja, você tira a raiz, né? Pronto. O pessoal nas aulas aqui faz tanto exercício que decora os números, né? 841 dentro da raiz dá 29. Vou dar a dica. Você sai multiplicando aí. 25 vezes 25, 525. 26 vezes 26, 576. Aí você vai fazendo até que chega aqui no. Você faz com tudo com 29. Se você fizer o teste com 29, você acha 841, que é exatamente o número que tu tinha achado antes. Ou seja, nem para errar dá certo. Questão, né? Tão facinho que você, de qualquer jeito, você vai fazendo até achar. Legal? Muito bem. Eita, porcentagem de novo, é? Olha aí, será que vai cair porcentagem? Muito bem, tem a questãozinha legal aí. Vamos ver. A questão tem um texto, né? Para cansar um pouquinho. Quando um devedor atrasa a conta, é bastante comum a cobrança de juros e multa. Pronto, é verdade, juros e multa. Terrível. Uma conta de energia que inicialmente era R$ 250 foi paga com atraso de 3 meses. Pronto. Nessa conta havia explicações referentes ao cálculo dos juros e multa. A multa é de 5%, porque atrasou. Então, tem a multa é um valor fixo, né? Multa é sempre assim. Atrasou, paga uma multa. Aí agora vem os juros. Qual é o juro? Multa 5% e juro de 1,5%.
1% a cada mês. Então, quanto é que ele vai pagar? Bora ver. É 250. R$ 250. Vamos saber quanto é 1% de 250? Que aí a gente vai ver quanto é que dá no mês, né? Então, fica assim, 1%. Você escreve logo isso aqui. 1% vezes 250. Aí, tira um zero com um zero. 25 vezes 1 é 25, dividido para 10 é 2,5. Ou seja, R$ 2,50. Mas quantos meses atrasou? Atrasou 3. Então, você multiplica por 3, que dá o quê? 3 vezes 2,50 é 7,50, né? Pronto. Então, tu vai pagar 7,50 de juros. Vou até colocar aqui, juro. Né? 3 meses. E quanto é a multa? 5% de multa. Então, 5% de 250. Aí, tira um zero com um zero. Essa aqui eu vou fazer mais um passo só para você visualizar. 5 vezes 25 é 125. 125 sobre 10. Aí você, dividindo por 10 é muito bom, né? Você coloca só o número com uma casa deslocada, ou seja, 12,5, né? Volta uma casinha. Então, 12,50. Pronto, aqui, tá aqui o valor. Quanto é que dá isso aqui? Os juros, aqui é a multa. O juro é 7,50, a multa é 12,50, isso dá R$ 20, né? R$ 20. Ou seja, quem ia pagar isso aqui, paga isso aqui mais 20, que dá quanto? 270. Tá, tudo bem? Deu para entender, deu? 270. Mole, mole, né? 270 conto. Legal. Ixi, já estamos na 9, olha. Tá vendo aí? É, revisão, é desse jeito. Admita que em dezembro de 2014, uma filha tinha 20 anos e o pai tinha 50. Em dezembro de 2024, a razão entre as idades da filha e do pai. Ainda tem essa, né? Olha. Ele tá vendo? Ele pega na leitura. Da filha e do pai. Ou seja, você não pode fazer de qualquer jeito, né? É da filha para o pai, né? A razão entre essas idades aí. Primeira coisa, se um pouquinho de desatenção, se você fizesse 20 sobre 50, né? 20 a filha, 50 o pai, tira 0, fica 2 sobre 5, olha. 2 sobre 5 aqui. A pessoa já sabe que não é, tem alguma coisa errada, né? Não, tem lógica isso. Mas pode, a pessoa pode cair nessa pegadinha. Só que nós estamos em 2014. E vamos para 2024. Dá um total de quê, hein? 10 anos, né? 10 anos. Pronto, então 10 anos. Daqui a 10 anos a menina vai ter o quê? 20 com 10. A menina vai ter 30 anos. E o pai tem 50, daqui a 10 anos vai ter 60. Olha aí como já mudou a resposta. 3 sobre 6. Tem aí? Não tem. Mas você divide em cima e embaixo. Por 3, né? 3 dá para 3, que é 1. E 6 dá para 3, que é 2. 1 sobre 2, então, item B. Aproveitar logo outro tracinho aí, né? Legal. Questãozinha de quê aqui? Razão. Razão também estava lá. Agora, vamos ver. Essa aqui, ixi, essa aqui é muito, como é que diz? É trivial, né? Basiquinha também de tabela. Gustavo estava treinando pênaltis. E cadê? Caso precisasse na final dos jogos de futebol escolar, né? E sabendo que 14 chutes ao gol ele acertou 6, né? De 14 acertou 6, qual é a razão entre o número de acertos para o total de chutes? Para o total, para. Olha, para, vou escrever aqui o para. Tá vendo a palavra para? P-A-R-A. Aí, para. É um tracinho de dividir. Para. Quem é o total? 14. E quantos ele acertou? A razão entre o número de acertos. Quantos ele acertou? 6. Então, 6 sobre 14. Pode olhar que tem aqui, né? Divide aqui por quanto? Por 2. Por 2. 3 sobre 7. Legal, né, não? 3 sobre 7 tem aqui. É desse jeito. Tem questão que você vai pensar mais, vai riscar, vai rabiscar, vai voltar, vai precisar mais rascunho, etc. E tem questão que você vai fazer quase sem triscar o lápis no papel. Bem ligeirinho. Vai ser desse jeito. 11. É, classificação final de um aluno em determinado curso é dado pela média ponderada. Aí, se você ler a questão e ver essa palavra aqui e não lembrar, a questão se torna uma questão muito boa. E se você lembrar, a questão se torna uma muito simples. O que é média ponderada? É muito simples. Você vai fazer a média com os pesos atuando e divide pela soma dos pesos. Ou seja, vamos ver aqui. Conhecimento específico. Supõe que as notas de determinado aluno são essas aí. Com base nessas informações, calcula a média ponderada desse aluno e assinala a opção correta. Bora ver a média. Ele tirou em matemática quanto? Ele tirou um 10. Qual é o peso da nota? É 1.
Ele tirou em português quanto? Um 7. Qual é o peso da nota? 2. Ele tirou em conhecimento específico o quê? 8. E quanto é o peso? 2. Aí você faz. Quanto foi os pesos? 1 mais 2 mais 2. Perfeito. Então a média aqui será 10 mais 7 vezes 2, 14. Mais 8 vezes 2, 16. E embaixo tem 5, né? Pronto. Quanto é que dá 10 com 14 com 16? Dá 30, é? Não, 40, né? É 10, 20, 30, exatamente, 40. 40 dividido para 5, que é? Se é média, é 8. Média 8. Tem 8 aqui. Legal, né não? Média ponderada. É só para lembrar desse negocinho detalhe aqui. Vou riscar, ó. Somo dos pesos. Aí você tem que colocar os pesos embaixo. Se não fosse ponderada, era só fazer. Se não fosse ponderada, ó, 10 mais 7 mais 8, que são as três notas. Aí você tem quantas notas? 3. Aí divide por 3. Aí já dá outro valor. Totalmente diferente. Mas como é ponderada, né? Ok. E a última questão, né? Não por ser a última, mas uma das melhores. Questões escritas numa linha perigosa. 1,4 horas. Olha o que é que o pessoal faz. 1,4 horas. Aí não lembra desse detalhe aqui que o decimal na hora não é a mesma coisa que o decimal no nosso comum dia a dia, né? Então ele faz isso aqui, ó. Pronto. Aí tchau, né? 1,40, 1,4 horas, que também pode ser escrito como 1,40 horas, não é 1,1 hora e 40 minutos, no caso, né? Então você vai fazer assim, ó. É uma tabelinha que tem. 1,4 é 1 mais 0,4. Isso aqui tu já sabe quem é. Agora tu tem isso aqui. Então, a charadinha, o segredinho, o bizu é: tu pega essa parte sempre e multiplica por 60, porque uma hora tem 60 minutos, né? Então, tu fizer 0,4 vezes 60. Aí tu tira um zero de um lado com um zero do outro. Você pode sempre fazer isso. Tem um zero compensando para lá e um zero faltando para cá. Então é como se não tivesse ninguém. Ou seja, eu vou até escrever de novo, limpando. Quem é que fica aqui? 4. E aqui, 6. Ou seja, 4 vezes 6, 24. Então quer dizer que 1 mais 0,4 é a mesma coisa que 1 hora e 24 minutos. Então isso vale para todas, viu? 1 hora e 24. Olha o que é que tem aqui na C e olha o que é que está escrito na B. Viu? Perigo aí, né? 1,40 horas. Então, se vocês vê isso aqui numa prova aí, ó, 1,2 horas. Isso aqui não é 1 hora e 20 minutos, jamais. Você pega o 0,2 e multiplica por 60, que vai dar 12 minutos, né? Ó, porque tira 0 com 0, 2 vezes 6, 12. Tá vendo aí? 1,2 é 1 hora e 12, né? Tudo diferente. Legal? Muito bem, era isso. Concluímos aqui a nossa revisão. Boa sorte para vocês. Até a próxima.